Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Rio World no nosso desafio do Gelo Marinho. E adivinha só, mano, Gabriel conseguiu, velho. Conseguiu, ele convenceu a bebê, né, a namorar com ele aí. Agora, né, a gente tem que aguardar aí para ver qual vai ser o resultado desse relacionamento aí, né? Por enquanto eles estão de boa. Por enquanto, a opinião da BB 35 sobre ele. Se ele conseguir manter isso aí, eu acho que ele consegue um relacionamento sério aí. Bom, o que que eu quero começar fazendo nesse episódio aqui? Eu quero começar aumentando a minha área de ataque aqui, né? Deixa eu acelerar um pouco mais o jogo. Quero começar aumentando minha área de ataque. Por quê? Porque eu quero que essa torreta aqui, ela alcance até esse último bloco aqui, ó. Então, seria até aqui. Deixa eu construir aqui o bloco. Mobília, estrutura, parede de aço. Ela viria aqui, então eu não posso pôr aqui. Eu tenho que pôr aqui, ó, porque o tiro tem que alcançar aqui. Isso aqui, ó, que eu quero. Isso aqui. E aí essa parte de dentro aqui eu vou remover. Assim. Aqui, aqui e aqui. Beleza. Que mais que eu quero fazer? Isso vai aumentar minha killbox, né? Aí eu vou ter mais distância de ataque. Depois eu tenho que proteger essas torres. E aí, tem invasão. Droga. Deixa eu ligar isso aqui de volta. O quê? Aqui dentro? Tá de sacanagem. Bebê, liga a torre. Gabriel aqui. Você tá de sacanagem comigo. Tem mais? Acho que não, né? Marlene vai trabalhar. Era um só, eu acho. Ou então tem um piqueiro vindo em velocidade reduzida. Pega isso aqui. Caramba, caiu quase dentro da base. Mal um pouquinho ele caía dentro da base. Nós estamos para entrar no invernão, né? Deixa eu desligar isso aqui. Deixa eu desligar a pesquisa ou não? Pera aí. Deixa eu ver o que falta aqui pra eu pesquisar. Acho que cápsula de transporte, mano. Acho que cápsula de transporte vai ser uma boa. Vou pesquisar a cápsula de transporte. O Gabriel vai continuar o trampo ali, vai tirar tudo ali. O mecanoide morreu. E eu preciso proteger essas torretas aqui. Eu vou fazer um esqueminha com os sacos de areia. Pra dar uma segurada nos bichos que. Nos bichos. Nas invasões, né? Que vier melee, né? Pra eles não ir direto nessas duas primeiras torres aqui. Ah, tá. Lembrei o que eu vou fazer. Esses porcos aqui, eu vou matar tudo, tá? Por quê? Porque agora eu tenho a. Eu vou eutanasiar tudo. Agora eu tenho a BB. E a BB, ela é boa. Nisso, então eu não preciso de ficar treinando ela, só o que ela vai conseguir com o que ela vai ir fazendo aos poucos vai ajudar bastante. Você viu que só com a operação do Gabriel ela ganhou praticamente um ponto inteiro, né? Então vamos passar o facão nesses animais, falta só um, porco 4. Eutanasiar todos, deixa eu tirar aqui os demais para não fazer serviço de medicina, só pelo menos por enquanto, só para ela pegar esse bônus todo aí. Aí, beleza, deita todos os porquinhos. Deixa eu desligar isso aqui por enquanto. Isso aqui também. Na pesquisa? É, a pesquisa está ligada. Aí, ó, agora eu tenho essa área aqui de alcance, ó. Beleza, matou a porquinha. Agora, essa torreta aqui, ela vai até aqui. E essa torreta aqui, ela vai até aqui, ó. Então, essas duas pegam toda essa parte. Então, as de trás também vão pegar inteiro. E agora eu vou passar. Vai treinando, vai treinando. E agora eu vou passar sacos aqui na frente aqui. Eu tenho. O que eu tenho aqui? Eu tenho pele de porco, eu tenho 101 pele de porco. Eu vou ter mais, né? Então eu vou fechar essa primeira camada aqui com pele de porco. Segurança. Pele de porco. Vou fechar. Eu vou deixar um espaço no meio aberto. Será que aqui dá pra fechar tudo com pele de porco? Acho que dá, né? Deixar um espaço no meio aberto, que aí eu vou obrigar os caras a dar a volta pra tentar
chegar no. Beleza, tem porco, tem tudo, tá no esquema. Eu tô preocupado com esse pedido de casamento do Gabriel aí, hein, mano. Ressaca psíquica, menos 12. Não era pra ele ter se recuperado já? Estranho. Já era pra ele ter se recuperado. Ó, tá protegendo já ali. Vamos acelerar. Eu comentei no, na outra série, né? Mas pra quem não viu, o Smart Speed, ele também. É, consegue ignorar a velocidade de combate. Se você clicar com o botão direito aqui, ó, você consegue ignorar a velocidade de combate. Ó. O Kwon e a Arlene estão tranquilão, né? Eu vou fazer o seguinte, vou fazer uma homenagem pro Gabriel aqui. O Gabriel padrinho mesmo, Gabriel de verdade. Vou colocar o nome aqui da bebê. De Suelen. Tamo junto, Gabriel. Só agora é com você, mano. Social. Opa, tá aumentando, hein? 75. O Gabriel tá chegando lá. O Gabriel tá chegando lá. 75 já. Eu acho que 75, eu acho que ele já pode fazer o pedido e acho que ele não falha mais. 75 ele já consegue. 76, ó, subiu. Tem que ficar de olho aqui, ó. A opinião dela tá sobre mim. 76, ó, tá aumentando. Mano, sabe o que eu preciso aqui? Ligar a bateria. E eu preciso de mais aquecimento aqui dentro. Tem que aumentar esses fios até lá. O que que eu preciso? Eu preciso de componentes. Eu tenho um componente. Quanto eu tenho de pele de trumbo? 57. Caramba, faltou três peles para fazer dois casacos de trumbo. Nave de escravos. Não consigo fazer muita coisa com a nave de escravos, né? É, eles não tem praticamente nada aqui para negociar com eles. É, não tem o que fazer. Nave de escravos não. O negócio é produtos variados. Ou o exótico, né? Que eu consigo vender esse chifre de trumbo aqui que eu tenho dois. Então, eu preciso de. Eu vou fazer o seguinte, ó. Eu tenho 157 pele de trumbo. Não dá para fazer dois casacos. Mas eu tenho 180 pele azul. Eu consigo fazer dois casacos de pele azul. E consigo fazer duas vestes tribal de pele de trumbo. Bom, eu preciso, na realidade, eu vou fazer os casacos de. Eu vou fazer o seguinte, vou adicionar uma tarefa aqui. Tarefa. Arlene pegou o domador. Fazer aqui o seguinte, eu vou adicionar uma tarefa aqui, fabricar casaco, porque eu preciso de casaco. Mano, é besteira fazer veste tribal de pele de trumbo, é besteira, porque o isolamento é muito bom para perder um equipamento que não dá isolamento pro frio. Tem que pegar equipamentos que são pro frio. A veste tribal, ela não é pro frio, ela é aleatória, né? Então vou fazer um casaco, vou proibir tudo e vou permitir pele azul e pele de trumbo. É isso que eu vou fazer, por enquanto, pelo menos. Por enquanto, esses dois. São. Esse aqui seria três, né? Dá pra fazer três. Fechar. Gabriel. Mete bronca. Arlene pegou o domador. Como é que tá aí a situação, Gabriel? 91, mano. Vai, Gabriel. Pega 100 logo, mano. Cápsula de escape. Onde caiu isso? Essa porcaria é inimigo. Constrói aqui. É, vale a pena ir lá pegar esse casaco? Vamos ver. Casaco de pele de porco, mano. 24 de isolamento, não vale a pena. Pele de raposa, não. Calça de pano também não. É, uma calça é 94, né? Ela é de pano, mas ela é 94. Isolamento é uma piada, né? Esses negócios não dá nem pra.
Será que eu preciso de uma porta aqui em cima? Pra ter acesso rápido lá pra fora. Vai, Gabriel. Mete bronca. Sabe por quê? Porque a Arlene precisa de um casaco da hora. Pele azul. Isolamento 40. Saiu normal, né? Nem pra ele sair excelente. Vamos ver. O que é que ele tá fazendo agora? Pele azul de novo. E o último vai ser de trumbo. Vamos ver como é que vai sair o último casaco. Eu preciso desses casacos no esquema. Ok, os mecanoides já estão ali, já aguardando para ser detonado. Libera aqui para pegar o corpo. Hipotermia. Já voltou para dentro de casa. 91. Conseguiu manter. Gabriel, estou esperando o pedido. Suelen, era pra você estar do lado de fora? Mano, quanta missão inútil. Vocês estão de sacanagem, né? Vai, Gabriel, resgata seu amor. Ninguém pode tratar ela, né? Eu tirei o tratamento aqui dos caras. Dois. Beleza. Sabe o que eu preciso também? Eu preciso de pano, porque a touca só se faz com pano e pelo. E lã, né? Então eu preciso trocar essa plantação aqui por uma plantação de algodão. Pra ficar de boa. Aí, Gabriel, cura aí sua mulher aí, mano. Que não é sua mulher ainda. 100. É agora, mano. Vai, Gabriel. Tô esperando o pedido de casamento. Gabriel e Suelen conversaram sobre domando o babuíno. Ok, né? Conversa aí interessantíssima. Eu preciso de cobrir mais esse espaço aqui. Ó. O que que eu tenho mais de pele aqui para cobrir? Tenho 72 de couro liso. Gabriel, tá faltando um casaco, não tá? Ih, Suelen teve compulsão alimentar. Que ele tá construindo? Pele humana. Ah, tá, é porque pegou mais coisa, né? A Arlene tem que terminar esse rifle aqui. Ó, porque o Kwon tá com rifle normal. Espingarda de repetição. Outro rifle normal. Gabriel equipa. E volta a fabricar o casacão. De pele azul ainda. Tô no meio do inverno, né? Eu tava vendo aqui, né? Vou fazer couro liso agora. Segurança, couro liso. Vou aumentar isso aqui. 30 mais 20. 10, 20, 30 mais 50, né? Sobrou 20 ainda. Posso fazer mais 20 pra cá. Ih, a posição falhou. Perdi material. Droga. 415 de aço. Gabriel, meu filho. Ó, o Gabriel tá pegando. Tá aumentando ali o fabricado do Gabriel, hein? 9,31. 33, 34. E depois ainda tem a pele de trumbo. Faltou 3 pra fazer mais uma. Saiu normal também esse aqui. Tem que fazer um excelente, né? Faz um excelente aí, Gabriel. Sabe por quê? Porque eu quero um casaco bom pra Arlene. Menos 78, ela tá aguentando. Quanto é que tá lá fora? Menos 82. Alguém vestiu? O casaco que ele... Alguém já vestiu. Foi a Suelen, né? Ai, que malandra. Não, ela veste azul. Veste tribal de pano, mano.
Frio 9, mas se eu fizer boa o tecido, se eu fizer com tecido bom, com pele boa, não vai adiantar, porque a veste tribal ela não é uma roupa para o frio. Terminou a cápsula de transporte. O que mais que eu posso pesquisar agora? A torreta de canhão? Pesquisar. Se eu não me engano, agora já começa a usar componente avançado, né? Eu tenho um guardado. Cápsula de carga. É isso aqui que eu quero vir buscar, ó. Compactado. Ovo não fertilizado, 64. Isso aí vai dar muita refeição, hein? Só que ele vai estragar no frio. Eita, erupção solar. Vai estragar todas as minhas plantações. Só o que eu falei. Perdi tudo. Que droga. Bom, beleza. Por enquanto, o Gabriel tá mandando bem, mano. Tá mandando bem, ó. 100 e 100, os dois. Mano, é a hora do casamento. Vocês já estão já combinando já. Opa, o que aconteceu, cara? Suelen pegou hipotermia? What? Com menos 78? Bom, beleza. Vou parar por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Valeu, hein? O On também caiu. O que tá acontecendo? Menos 40 o On. Por que ele tá com menos 40? Pele azul, couro liso e touca. Praticamente só tá contando o casaco, né? Isolamento de frio 40. Estranho. Não era pra ele estar com 40. Mano, tá estranho isso aí. Bom, beleza. A gente se vê no próximo episódio. Valeu e falou. É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo!